Sempre dietro. Occhio. Well done, guys, well done. GG. E como é que é, pessoal? Sou eu, Savage, ou Simão, e já não fazia esta intro há tanto tempo, especialmente em português. E vocês neste momento devem estar a perguntar porque que eu voltei a fazer vídeos, porque é que eu parei, porque é que eu estou a falar em português quando eu estava a fazer vídeos em inglês, etc, etc. Mas pronto, eu já respondo a isto tudo. Antes de mais, tem aqui na background uma gameplay de 130kg com a Peacekeeper no Nuketown, portanto, estejam à vontade e desfrutem da gameplay. Entretanto, porque é que eu parei de fazer vídeos? Pronto, é simples, simplesmente não tinha motivação para fazer vídeos. Eu na altura tinha mudado para inglês, simplesmente porque queria ver se ganhava uma audiência maior, mas a curto prazo não ia ser algo que resultasse e pronto, eu fartei-me rapidamente. Vários amigos meus até me disseram para eu mudar na altura, para voltar a fazer vídeos em português, e eu simplesmente não ouvi, pensava que ia conseguir chegar a algum lado a fazer vídeos em inglês, e na altura não resultou. Pronto, não quer dizer que não resulte noutro dia qualquer, mas pronto. De momento estou aqui de volta a fazer vídeos em português, e eu planeava voltar mais cedo, digo-vos já. Na beta, durante o Infinite Warfare, pensei que na beta do World War 2, o último Call of Duty que saiu, para aqueles que podem não saber, não sei porquê, eu planeava retornar e fazer vídeos, mas não, pronto, na beta eu não ganhei aquele hype pelo jogo, então não tive logo aquela cena de, vais a fazer bué de vídeos, então pronto, guardei para ver se quando o jogo saísse mesmo estava melhor, se havia algumas diferenças, se eu gostava mais do jogo. E digo-vos já, aquele jogo para mim durou 2 semanas. Eu quando o jogo saiu, até gostava mais ou menos, mas o jogo não era bom. A Sledgehammer não pode continuar a fazer Call of Duty simplesmente porque eles não sabem fazer Call of Duty. E o maior problema deste jogo, o World War 2, é que tem skill-based matchmaking. E para mim, eu não posso jogar com skill-based matchmaking porque não é divertido. Se eu quiser jogar contra tryhards o dia todo, eu posso ir ranked play, posso ir apanhar no... posso ir jogar ranked play. Pronto, é para jogar contra tryhards, eu jogo em ranked. Olhem para um jogo como, por exemplo, o Rainbow Six Siege, que é um jogo que eu tenho jogado. Alguns de vocês até podem conhecer o jogo. É um jogo que tem um modo casual e um modo ranked. As estratégias, as maneiras de jogar, etc, etc, são as mesmas, por isso é um jogo que funciona bastante bem na relação casual-ranked, mas eu estou a jogar casual, eu não jogo contra tryhards. Eu raramente apanho um tryhard, quanto mais uma equipa toda, que era o que me acontecia no World War 2. Eu tinha KD 3 e não me estava a divertir, porque tinha de jogar que nem uma pussy mesmo, não dava gozo nenhum jogar aquele jogo, portanto eu parei completamente de jogar aquele jogo. Tenho voltado de vez em quando ao Black Ops 3, é um jogo divertido de momento, como podem ver. Eu não era assim muito dropar a 100 plus e cheguei aqui e dropei esta gameplay, ainda tenho outra de 112kg. Portanto, o jogo até está bastante agradável. Tenho jogado bastante Fortnite, como provavelmente todos vocês. E no fim deste vídeo até tenho um clipezinho para vocês verem se gostarem. Nada relacionado só com o jogo, mas pronto, enquanto estava a jogar um clipezinho engraçado. E posso começar a fazer vídeos de Fortnite se vocês quiserem. Eu vou vendo o que é que me apetece fazer ou não, e vou decidindo ao longo do tempo. De momento, o que eu quero fazer é fazer bastantes live streams de Fortnite. De vez em quando, se calhar Black Ops 3, não sei, se calhar mais vídeos, quando eu quiser fazer um vídeo ou assim, ponho se calhar uma background de Black Ops 3, ou se tiver alguma gameplay assim mais assim, especial do género, mas apesar das gameplays do Black Ops 3 não interessarem a ninguém,
Outro jogo que eu tenho jogado, como vocês viram pelo clipe inicial, ou até por eu ter falado há bocado, é o Rainbow Six Siege. É um jogo que não é novo, já tem cerca de 2 ou 3 anos, acho eu. Mas é um jogo que tem recebido sempre atualizações muito boas e que vai-se melhorando ao longo do tempo e vai ficando realmente melhor com as atualizações. As atualizações não são apenas corrigir nerfs, dar patches em certas cenas, resolver problemas, são também DLC grátis. Sim, toda a gente lá tem os mapas grátis. Os operadores novos, que são tipo os personagens lá, não são grátis, mas tipo, podem-se comprar com dinheiro do jogo. Ou seja, podes simplesmente ter qualquer operador por jogar o jogo, não tens de comprar nada, portanto eu diria que é grátis. E é um jogo que faz muito bem a relação entre casual e competitivo, que o Call of Duty não consegue fazer, e este ano a Sledgehammer tentou isso e falhou miseravelmente, e eu acho que isso é uma das razões por o Call of Duty World War 2 ser uma grande bosta. Mas pronto, é um jogo que tem uma learning curve bastante, tipo, recompensa muito os jogadores que são mais, que têm mais skill no jogo, ou seja, os melhores jogadores são realmente recompensados também pelo facto de ser um jogo mais de estratégia, não tanto a confiar na vossa gun skill, e também há bullshit, dá para dar one shot nas pessoas, na cabeça. Se derem headshot é logo uma morte, mas não há aim assist, ou seja, um gajo que é muito a mal naquele jogo, primeiro que acertes uma bala em alguém, vai ser complicado. Até eu, que pronto, já tenho jogado algumas vezes assim, já tenho algumas horas de jogo neste jogo, e sempre fui sempre joguei Call of Duty, First Person Shooters, sem aim assist, às vezes vejo uma rasca para acertar certas balas. Portanto, não é um jogo assim tão fácil, e eu gosto disso, gosto de ter de se aprender, ter de jogar bastante e ser recompensado por isso. Eu realmente sinto-me recompensado quando estou a jogar, quando jogo mais com outros jogadores em termos de tempo e de ter um maior skill, e sinto-me recompensado por isso. Não sinto que simplesmente levo bullshit todas as vezes, estão a perceber? Quando eu morro, sinto que realmente eu fiz um erro e posso aprender com esse erro, e por esse, nesse aspecto eu acho que é um jogo muito bom. E pronto, eu em princípio vou estar a fazer live streams e vídeos entre Fortnite, Rainbow, um bocadinho de Call of Duty, o que me apetecer. Em relação a que Call of Duty é que eu vou jogar, etc, etc, Black Ops 3, talvez Infinite Warfare, não sei, duvido, mas Black Ops 3 principalmente, e vou estar à espera que saia o novo Call of Duty, a beta principalmente, para ver como é que é o jogo. Eu tenho bastante esperanças até, porque o último Call of Duty, mais ou menos, foi o Black Ops 3, foi feito pela Treyarch, e antes disso, o outro Call of Duty que tinha sido bom antes disso, tinha sido o Black Ops 2, feito pela Treyarch. Porque Ghost, Advanced Warfare, Infinite Warfare, o World War 2, todo shit. Portanto, Call of Duty, para mim, ou se salve este ano, com o Call of Duty da Treyarch, que ainda não foi anunciado, nada disso, mas pronto. O nome de código que anda por aí é o Black Ops 4, como muitos de nós temos ouvido. E pronto, é isso que eu estou à espera, realmente. E pronto, pessoal, vou-vos deixar aqui com um clipezinho engraçado, como já tinha dito, acho eu, do Fortnite. E pronto, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já sabem, deem like, subscrevam o meu canal se forem novos. Pronto, agora não sei como é que vai ser em relação a quem é que vai estar a ver os meus vídeos novamente, mas pronto. Espero que tenham gostado novamente, e fiquem bem e até à próxima. Tchau! Não, tens de ter cuidado, não podes falar disso, dessas badalhoquices aqui quando eu tenho o microfone ligado, né? Olha o gajo já a rir-se todo. E a mãe dele, ah, estás a rir do quê, caralho? Bora lá, brincas.